Estamos aqui para mais uma aula de inglês e na nossa aula de hoje nós iremos rever os assuntos que nós estamos vendo, que são as colors e as shapes, certo? Hoje eu trouxe para vocês The Rain of Colors and Shapes. Então, o que é que isso quer dizer? Rain quer dizer chuva, então é a chuva de cores e formas. The Rain of Colors and Shapes. A chuva de cores e formas. Antes de continuar, eu queria dar uma dica para os pais na pronúncia das palavras que tem a letra R, certo? Nós costumamos falar no nosso sotaque, não é? O R normal. Então, quando eu digo carro, mar, acorda, esse R ele tem essa pronúncia. Mas no inglês, a pronúncia do R ela é enrolada, certo? Então, é só você lembrar, se você conhece alguém lá de Minas, de São Paulo, que tem aquele sotaque com o R bem enrolado, que fala porta, corta, acorda, flor. Então, esse R enrolado é exatamente como a gente fala em inglês. Então, ao invés de eu ler o R normal, que no caso, se eu fosse ler normal, seria rain, eu leio ele enrolado como um mineiro, como um paulista que fala porta, eu digo rain, certo? Então, o R no inglês tem essa pronúncia enrolada. Então, sempre que eu vou dizer colors, rain, circle, certo? Red. Então, as pronúncias vão ser sempre com esse R enrolado, certo? Então, rain of colors and shapes, chuva de cores e formas. Então, essa chuva está aqui. A nossa nuvem feliz, nossa happy cloud, certo? Ela está chovendo as formas, que as formas têm as suas cores, não é? Ela está chovendo as shapes e as shapes têm suas colors. E vamos descobrir cada uma e pronunciar cada uma também, certo? Então, a nossa primeira vai ser essa daqui, ok? Então, que forma é essa? Vocês lembram? Espero que lembrem, certo? Essa forma é qual? É o triângulo, né? Em português é o triângulo, mas em inglês é o triangle. Olha o R. Triangle. E a cor desse triângulo? Qual é a cor desse triângulo? Yellow, não é? Amarelo. Yellow. This triangle is yellow. Esse triângulo é amarelo. A nossa próxima é a estrela, certo? A estrela, então como é que eu digo a estrela em inglês? Star, não é? Ou R enroladinho? Star. Qual é a cor dessa star? Green, não é? Verde? Green. Olha o R mais uma vez, green. Então, ó, this star is green. Essa estrela é verde. A nossa próxima forma, nossa próxima shape. Essa aqui todo mundo conhece, não é? O coração. O coração, mas como é que é o coração em inglês? Vocês lembram, não é? Heart. Olha o R mais uma vez. Heart. Coração, heart. Então, qual é a cor desse coração? Que cor é esse coração? Rosa, não é? Não é pink? Pink. This heart is pink. Esse coração é rosa. Mais uma. Esse aqui é o nosso quadrado, não é? Mas em inglês nós pronunciamos square. O R mais uma vez, é square. This square, qual é a cor desse quadrado, desse square? Laranja. Então ele é orange. O R mais uma vez, orange. E a nossa próxima, que é o círculo. Vocês também já conhecem? O círculo, que é o circle. Circle. Qual é a cor desse círculo? Vermelho, não é? Mas como é em inglês? Red. Então, the circle is red. Esse círculo é vermelho. Então, vamos lá mais uma vez do começo. Triangle. Ó, tô se confundindo aqui já. Triangle. Star. Heart, square e circle. Agora as cores: yellow,
green, pink, orange and red. Então, estamos aqui, né, revisando mais uma vez esse conteúdo, que é muito importante, certo? As cores são muito importantes e para fixar melhor as pronúncias, tá? E vai uma atividadezinha impressa essa semana, tá? Que é das cores. E uma eu vou fazer aqui para vocês me mandarem pelo WhatsApp. Mais uma vez, eu quero que vocês procurem na casa de vocês qualquer objeto, qualquer objeto que você encontrar que ele tenha a cor pink, certo? Então, pode ser qualquer coisa, só encontrar algum objeto que tenha a cor pink, certo? A cor pink, e você vai me mostrar, né? Tira uma fotinha tira uma foto e me mostra esse objeto da cor pink, tá certo? Então, espero que vocês tenham gostado. Próxima semana vai ser outro conteúdo já, tá? Então, até lá! Goodbye!